Observa como está esse banquinho de madeira e dentro de poucos minutos ele estará irreconhecível. Com apenas uma demão de tinta spray da Tech Bond, a Supercolor Expression. O resultado ficou maravilhoso e eu amei esse tom de verde. Fui aplicando aos poucos em todo o banquinho, vou girando para pintar todos os lados, inclusive ali na parte interna. E observa que lindo que está ficando. Eu vou utilizar um outro tom de verde, mais escuro, para fazer uns detalhes ali, deixar ele mais charmoso. Observa que lindo que está ficando esse banquinho. Deixa aí o seu like, seu comentário e compartilhe o vídeo com as suas amigas.